Boa noite, bem-vindos a mais um vídeo recital da série Unirio Musical Online. Hoje teremos mais um programa com sanfona! A sanfona está tomando conta da Unirio. É impressionante, a gente não tem nenhuma graduação em sanfona. Olha só, ó a ideia vindo aí no astral. Então, hoje teremos aqui comigo, batendo um papo e depois mostrando o trabalho lindo dele, o Rodrigo Ferreiro, sanfoneiro. Rodrigo Ferreiro, sanfoneiro. E ele é sanfoneiro, compositor, ele toca violão. Tem alguns vídeos onde ele toca violão. E, enfim, um super músico. Ele fez mestrado, ou está fazendo mestrado, aí é falta de informação mesmo. Sobre a orientação da nossa musa inspiradora, Lúcia Barrenechea, que foi quem me falou dele, falou do trabalho legal que ele tem. Depois eu vi um vídeo da Orquestra Sanfônica com ele tocando. Pô, tocando pra caramba, meu Deus do céu! E eu tentando tocar aquele negócio, sanfona é muito difícil. Piano foi mais fácil que sanfona, viu? Então, vou chamar aqui o Rodrigo para conversar comigo. Fala, Rodrigo, tudo bem? Olá, Caio, tudo bem? Que prazer estar aqui com você. Muito obrigado pelo convite. O prazer é meu. Um programa muito bonito. Eu já tinha visto você tocar, como eu falei, na Orquestra Sanfônica. Mas eu nunca tinha visto assim, um show inteiro. E, se eu não me engano... uma boa parte dos vídeos é de um show específico seu, tem até participação do Marcelo Claudi. E tem alguns vídeos pandêmicos, isso é absolutamente a nova normalidade da gente, né? E são bacanas pra caramba. Inclusive, o vídeo que deu nome... Eu fiquei fascinado com este nome desse forró de Dominguinhos, né? O forró da... Como é que é o nome forró do forró? É forró de Rolândia. Eu esqueci porque foi minha mãe que entrou aqui. Para, Caio, para com isso. Pois é, mas foi isso assim. Aí eu fiquei... com esse nome na cabeça. Achei, gente, que coisa... Aí fui pesquisar e descobri que tem uma cidade no Paraná chamada Rolândia. Paraná, chamada Rolândia, né? Forró em Rolândia. Meu Deus do céu, cada um. Aí eu disse, tem que ser o Forró de Rolândia, vai ser o nome desse vídeo. Então, Rodrigo, fale para mim, para todos os nossos amigos que estão assistindo, fala um pouquinho do seu trabalho, como foi essa coisa da sanfona na sua vida. Você já estava me falando um pouquinho antes da gente começar. Fala aí, conta essa história. Caio, então é uma alegria para mim poder partilhar um pouquinho da minha história. Na verdade, a minha história, eu comecei muito cedo na música, mas foi por influência dos meus pais, claro, mas eu venho de uma família que ninguém é músico, ninguém era musicista. Eu sou o mais novo de três irmãos e nós três somos músicos. O meu irmão mais velho hoje é o João Walter. Ele é professor de música da Federal de Campina Grande. Meu irmão do meio é professor de música do Instituto Federal no Piauí. É um irmão em cada estado. E eu estou aqui no Rio de Janeiro. Mas então, tipo, músico tocando violão, aquela coisa, né? Lá no Nordeste, eu nasci na Bahia, morei no Ceará e no Piauí, por conta dos empregos do meu pai. Eu vim para o Rio em 2005 para estudar regência. Eu me formei em regência na UFRJ. Lá, eu já atuava como músico, já como regente de corais. Aliás, eu tive um professor que ele teve um papel importante na Unirio, que o professor que eu tive chamou-se Reginaldo Carvalho. Ah, sim. Sim, com certeza. Primeiro a fazer música eletroacústica no Brasil. Ele ficou envolvido ali na época da fundação do Instituto Vila Lobos, né? Na Unirio. Você estudou com o Reginaldo Carvalho? Estudei lá na Federal do Piauí. Ah, porque ele foi para lá, né? Ele foi para lá, acho na década de 80, se não me engano. Quando eu o conheci, era ali da virada de
dos anos 90 para 2000, e aí pronto, eu fiquei, eu virei assim um pupilo do Reginaldo, eu e meus irmãos também. Então eu cantava em coro com ele regendo, assistia as aulas dele na universidade, até a aposentadoria dele. O Reginaldo era uma figuraça, assim, uma referência musical para mim lá do Piauí. Foi ele que me incentivou muito a vir para cá. Antes Zé Nunes, né? O professor Zé Nunes também foi aluno de Reginaldo. Sim, que é do Piauí também. Temos dois piauienses lá queridos lá na Unirio, que é o Zé Nunes e o José Wellington. José Wellington. O José Wellington eu não conhecia ainda. Muito Mas bem. então minha história começa com a influência de Reginaldo me empurrando aqui para o Rio de Janeiro. Aqui no Rio me formei em regência, sempre lidando com música, vivendo de música, mas foi de uns anos para cá que a sanfona tomou conta da minha vida. Está aqui ela aqui atrás, né? Tomando conta É, tá ali olhando, da casa. linda, sanfona branca, né? Ela é linda, né? Essa minha sanfona, Ela é linda. nossa. É meu quinto filho. É, eu acho que uma vez eu vi o Marcelo Caldi tem. Aí ele falou que eu acho que ele falou de você. Eu estava na casa dele tendo aula com ele de sanfona em 2019. E aí ele falou de alguém que tinha comprado sanfona branca. Eu acho que é você. Sim, exatamente. Foi em 2019 quando eu comprei a sanfona. Tava com ele, né? Tava na casa E dele. como é que foi isso na sanfona? Porque, pelo que você me falou, na verdade é um instrumento recente, o que me deprime, porque você toca pra caramba! E você aprendeu outro dia esse instrumento do inferno. É lindo, maravilhoso, mas é muito difícil. É muito difícil. É, rapaz, assim, interessante que eu vinha no momento, Caio, como eu vivo de música há muitos anos, então fiz de tudo, né? Além de dar aula desde os 15 de violão, toquei na noite, aí atuando como regente de corais e toda essa vida tomada por isso. Mas eu tava em 2016 para 2017 assim desestimulado, aqueles ciclos que os músicos vivem de vez em quando, na verdade, o ser humano, né? Então eu estava numa época assim desestimulado com meu trabalho. Eu já tinha lançado, eu tenho lançado 3 álbuns de músicas autorais. Eu já tinha lançado 2 álbuns, mas estava num período assim. Foi quando eu vi um show com a Orquestra de Sopros da Proarte, Marcelo Caldi e Kiko Horta, na Sala Cecília Meirelles. Foi em 2017 esse show. Aquilo Bacana. me impactou profundamente, aquele show, né? A Orquestra de Sopros da Proarte, que é uma preciosidade, né? Cláudia, que foi minha colega no mestrado, você falou do mestrado, eu terminei meu mestrado agora em maio, sobre a Ah, que bacana. orientação de música. E Cláudia, ela, minha colega, minha amiga do mestrado, que prazer, que honra. Legal. Então, nesse show que foi assim, divisor de águas, quando eu olhei para aquele palco, aquilo, eu falei, vou ter aula com um desses dois sanfoneiros. Aí liguei primeiro para o Kiko. Assim, cara de pau, né? Aí o Kiko, não, vamos ter aula e tal. Por causa da agenda dele, acho que ele estava numa época de uns shows fora do Brasil, não sei. Eu não consegui. Aí eu falei assim, já que o Kiko não está podendo, vou falar com o Marcelo, o outro sanfoneiro do palco, né? E pronto, Marcelo e Kiko são, assim, referências gigantescas da sanfona. Kiko me Ai. ajudou, com certeza, assim, me inspirando naquele dia. Marcelo, então, me adotou e foi um grande incentivador. Eu tenho, então, desde 2017 para cá, Caio, falando desse instrumento que é tão difícil, mas assim, eu fiquei assim, alucinado. Eu não paro de tocar. Meus vizinhos que sabem aqui, a sanfona ecoa pelo corredor do prédio. Muito Mas é uma bom. delícia, né? Delícia, sem fim. Muito bem. E aí, você sabe que, por coincidência dessas coisas da vida, na próxima semana vai ser um. Teremos um vídeo da Orquestra de Sopros da ProArte. E entre vários vídeos, vou apresentar um ou dois vídeos desse show do Kiko Horta com Marcelo Caldi na Sala Cecília Meirelles. Olha só que Nossa! coisa, né? Então é isso, né? O universo conspirando aqui, mostrando que eu estou no caminho certo. Isso, e Esse foi mais um show aí. Marcelo Caldi que se prepare. Ele já teve lá na série no ano passado com o grupo lá do de o Libertango,
mas ele que me aguarde, porque eu estou guardando ele para o grande finale da sanfona esse ano, porque a sanfona está tomando conta aqui, né? Eu, de repente, a sanfona entrou na minha vida, entrou na vida da Lúcia, e entrou agora na vida da Unirio, dentro dessa série. Toda hora temos a sanfona, que é um instrumento maravilhoso mesmo, assim, super virtuosístico, e temos um repertório assim maravilhoso, importantíssimo, né, de música brasileira, que difere completamente do repertório fora do Brasil, seja ele popular, seja ele o que for. É um repertório denso que a gente tem, assim, esse instrumento faz parte da cultura brasileira, né? E aí a gente vai apresentar aqui o Dominguinhos. Dominguinhos virou meio aqui, né, nesse vídeo, ele é o eixo. Abre com Dominguinhos, tem um no meio e um Dominguinhos no final. E também tem quem mais? Eu acho super conveniente, é um ano que ele faria 80 anos, né, Dominguinhos? Ora, você vê como é que é com essas coisas? Vou te dizer, eu acho que eu ouço umas vozes assim, de vez em quando, que ficam me dizendo umas coisas. Que coisa isso, hein? Que legal. E teremos mais de composição. Jackson do Pandeiro, tem uma composição do Jackson do Pandeiro, que não era sanfoneiro, mas assim, tem uma composição dele. Quem mais que temos a composição desse aí? Pera, deixa eu dar uma olhadinha. Temos aqui na Marcelo minha... Caldi também. Sim, Marcelo Caldi. E também Luiz Gonzaga. E Rodrigo Ferreiro, várias composições suas, né? Muito bom. Que legal. Tem uma Rodrigo. Minha também com Roberto Kaufmann. Roberto Kaufmann, e... nós fizemos um choro já nessa época de pandemia, a gente ficou batendo uma bola virtualmente. Depois a gente fez esse vídeo pandêmico que você citou. Roberto Kaufmann. Ele é um maestro, é também maestro da orquestra, maestro auxiliar de Marcelo Caldi, da Orquestra Sanfônica. Eu conheço o Roberto Kaufmann, eu tenho impressão. Eu olhei para a cara dele assim, eu conheço ele, agora eu não estou conseguindo. Ele se formou recentemente em licenciatura na Unirio e esse ano começou o mestrado também. Sim, pois é, eu conheço o Roberto muito bem. E porque às vezes a pandemia parece que está há 5 anos e às vezes eu esqueço tudo que aconteceu antes. E você também tem uma outra parceria com o Luiz Salgado, não é isso? Isso, essa música chama-se Marra de Roça. É uma música que está no meu primeiro álbum, que eu lancei em 2012. Se pensar, né, que ano que vem já fazem 10 anos que eu lancei esse meu primeiro álbum. E Marra de Roça é uma música assim, minha que foi gravada... Tem a minha gravação, tem uma gravação do próprio Luiz Salgado num disco dele. Ele é um violeiro de Minas fantástico. Aí tem a gravação de uma cantora chamada Tainá, também. Tem uma gravação de um DVD de uma cantora de Brasília, chamada Tâmara. Então, assim, é uma música que se espalhou um pouco. Mar de Roça me representa, é uma música que tenho muito carinho por ela. Bacana. A Mar de Roça, se eu não me engano, é uma das peças em que você não toca sanfona das 11... Das 11 músicas que a gente vai apresentar, 4 você toca violão, entre elas 2 composições, não, 3 composições suas, se eu não me engano. Não, 2. Isso, duas. Vinho de Reis, Marra de Roça, os 4, eu acho também. Os 4 é uma música que eu fiz para os Beatles. É, os 4 também. São 3. É isso mesmo. São 5 composições com violão, então? Não. É isso mesmo. Não sei. Agora a gente tem que dar uma olhada na lista, né? Agora eu fiquei bem perdido. Mas aí tem um outro estilo também, eventualmente, que é um estilo mais pop, assim, é um pouco diferente do estilo mais. O estilo, vamos dizer assim, da sanfona tradicional, né? Igual aquele curso que eu fiz com o Marcelo, em que tem forró. Tem baião, tem choro, tem samba canção, né? Mas aquilo vai para um outro caminho, assim, é uma composição de uma outra linha, né? Então você, na verdade, você tem várias facetas, é isso que eu estou vendo, né? É, exato, Caio. Interessante que teve uma época que eu
que eu ficava meio que em crise, assim. Eu falei, primeiro eu comecei a estudar violão erudito, violão clássico, aí toquei aquilo, aquele repertório, tanto é que a minha prova da UFRJ para regência, eu toquei como é que é? As obras pedidas para violão, como se eu fosse fazer o curso de bacharelado de violão. Então eu cheguei tocando barras, depois eu entrei em crise, que eu falei assim, não, eu gosto de cantar. Aí meio que abandonei um pouco o violão, porque eu falei, preciso cantar, é o que eu gosto de fazer. E Sim, aí, você canta muito bem, você tem uma voz linda. Ai, obrigado, obrigado. É algo que me dá muito prazer. Mas depois eu descobri que, depois como sanfoneiro também, e essa coisa da música instrumental, não há conflito, né? A gente soma, Não. não é para dividir, é para somar. Então eu sou cantor, violonista também. O violão, ele chora um pouco no canto, saudade de mim, porque a sanfona é uma noiva muito ciumenta. Rodrigo, mas você é um músico que toca sanfona, que já para mim já é um espanto. Só tocar sanfona para mim é um espanto. Eu arranho na sanfona, né? No Bacana. teclado ainda me viro, chega na baixaria. Ai, meu Deus do céu! É, aí tem violão e canta e compõe muito bem, um trabalho, um músico assim completo. Então vamos partir para ouvir. Esse seu trabalho, esse vídeo recital. Muito obrigado por esse bate-papo, muito obrigado por me apresentar o seu trabalho, que é muito bonito, viu? Você está de parabéns. E Oh, cara, nós ganhamos muito com isso, com esse seu trabalho. A gente ainda vai ouvir outros trabalhos que você está envolvido aí, que você sabe que está nos planos, né? Eu só estou esperando as pessoas dizerem, apertar o sinal verde, você sabe do que eu estou falando, né? sei, eu sei. Então, estou esperando o Sim, sinal mas eu verde tô lá. É na na fila, torcida e tá? conte com a minha. Tô agenciando aí, organizando o que eu puder fazer para facilitar. Tem outros projetos, sim, vai ser um prazer. Eu muito obrigado por participar. Eu sei que essa série musical tem tanta gente boa e me ver no meio delas é uma honra. Muito obrigado, parabéns pela iniciativa. Vida longa à Unirio Musical. Vida longa, Unirio Musical. É isso aí. Grande abraço, Rodrigo. Obrigado, um abraço, Caio. Até a próxima. Thank you.
pescador, sente que é a maré que sorria pra nós, era nós que sorria a maré. Quando o barco sente que há o açoite da água no casco, o vento que interrepiava os cabelos contornos do braço. Quando a coisa que eu mais tinha medo tava perto de realizar, era tarde demais pra correr, era cedo demais pra ligar. Era monstro ancestral que cobria, era areia que forma tomava, era fome que a seca trazia, era seca que a fome minava. Vê lá, eu só quero andar por cima de um mar de roça que um dia eu plantar. Vê lá, eu só quero andar por cima de um mar de roça que um dia eu plantar. Era o nós que sorria a maré. Quando o barco sente que há o açoite da água no casco, o vento que interrepiava os cabelos contornos do braço. Quando a coisa que eu mais tinha medo tava perto de realizar, era tarde demais pra correr, era cedo demais pra ficar. Era monstro ancestral que cobria, era areia que forma tomava, era fome que a seca trazia, era seca que a fome minava. Vê lá, eu só quero andar de um mar de roça que um dia eu plantar. Vê lá, eu só quero andar por cima de um mar de roça que um dia eu plantar. Vê lá, eu só quero andar por cima de um mar de roça que um dia eu plantar. Vê lá, eu só quero andar por cima de um mar de roça que um dia de plantar. Ah, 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 ah. Obrigado. Thank you.
labirinto, cadê o bem? Thank you.
dançam pra mim. E de um beijo tímido, beijinho. Dona de um abraço quente, eu caigo em ti. Teu shot é aguardente em mim. Caibo em ti, teu shot é aguardente em mim. Acerto os meus passos com os teus, nada é ruim. Nessa guarida, tua vida passa por mim. Acerto os meus passos com os teus, nada é ruim. Falo de um compasso que me dê a mão, que contigo no domingo é shot. É baiano. Agora o que acontecer? Um passo de um shot, passo acontecer. No caso, falo de um compasso que me dê a mão, que contigo no domingo é shot. É Marcelo Campos. Das terras onde passei.
Recordações das terras onde passei, andando pelos sertões e dos amigos que lá deixei. Mar e terra, inverno e verão, mostro um sorriso, mostro alegria, mas eu mesmo não. Mostra pra gente. We'll be right back.
falar de um ser que habita altura impar, de dar medo em trapezista, contão que paz por medo, imposição, fecharam fronteira no braço a um grilhão, no breu chorou a bela princesa, contão que foi tristeza que nem carpideira, cantaram a pedra nem morta sai da prisão, guardando a porta, três guardas e um dragão. Eu quem cai.